Este programa é uma produção independente, de total responsabilidade dos seus idealizadores. Amigos da Super tomar aquele abraço, estamos começando o nosso show de bola com os destaques de hoje. Como a Lusa tenta sair dos 200 sócios, virar Real Portuguesa e ter o Wesley Safadão em Novo Canindé. Sul-Americana 2024, fase de grupos, começa hoje, terça-feira. Chapecoense oficializa a contratação do Meia Giovanni Augusto. Brusque anuncia zagueiro Maurício, ex-Figueirense, com passagens pelo quadricolor. Metade do elenco utilizado pelo Criciúma no catarinense é revelado pela base. Figueirense oficializa a contratação do goleiro Juan Carneiro. Pedrinho tem propostas, mas Havaí não pretende liberar jogador que está emprestado pelo Ceará. Rafael Lacerda é o novo técnico do Barra para a Série D do Campeonato Brasileiro. A atacante Mateuzinho faz exames para assinar com o Criciúma. Os jogos de hoje pelo Brasil e pelo exterior. E também as informações do Ercílio Luz Futebol Clube do Tubarão, o futebol profissional de nossa cidade, aqui no Show de Bola, que tem a apresentação de Paulo Garcia, com as participações de Avenido Pereira. E Giovanni Martins e as gravações do Lucas Marcos, a direção geral da emissora do padre Rafael Uliano, em nome de todos, para você, muito boa noite. Show de bola. 18 horas e 33 minutos. Boa noite, Everildo Pereira. Boa noite, Paulo Garcia, boa noite, Giovanni Martins, boa noite, ouvintes do show de bola. O atacante Mateuzinho, de 26 anos, já está em Criciúma. Para assinar com o Clube Carvoeiro nos próximos dias. O atleta está passando por exames para firmar o contrato. No Tigre, Mateuzinho poderá atuar na Série A do Campeonato Brasileiro. O reforço para a Copa do Brasil será consultado pelo clube, já que ele foi relacionado em uma partida no América Mineiro. Revelado pelo América, o atacante fez quatro gols e deu cinco assistências na temporada passada. Neste ano, esteve em quatro jogos e marcou em uma oportunidade. É, ele foi é, vendido para o Beitar Jerusalém de Israel, depois foi cedido ao Asdod é, por empréstimo e em 2022 o Coelho, o América, acertou a volta de Mateuzinho que agora está em Criciúma fazendo exames e pode ser um novo reforço não sei se é esse reforço que o Criciúma está precisando mas de qualquer forma tem experiência internacional inclusive é um jogador que tem experiência, 26 anos, acho que o Tencate deve, é, deve ter indicado e o Cristiúma foi atrás e está contratando. É, garoto não é. Já tem 26 anos, podemos considerar experiente. Experiência também no futebol europeu, né? Futebol internacional. E espero que dê certo. Também penso assim, Paulo, da, sua, da mesma maneira que, que você. Talvez não seja aquele reforço de peso que o Criciúma, que o torcedor do Criciúma estava esperando. Mas chega para reforçar o elenco, ser mais um jogador que fique à disposição do, do Cláudio Tencati. E para a Copa do Brasil não dá mais, que já jogou pelo América. Mas fica à disposição do treinador para o Campeonato Brasileiro, que é longo, viu? É bem longo. Começa neste mês e só termina lá em Final do ano, notem. né? É. É, tem que ter peça de reposição. O Barra já tem técnico para a sequência da temporada, Rafael Lacerda. O profissional de 39 anos vai substituir Eduardo Souza, demitido pelo clube de Balneário Camboriú na semana passada. O desafio no pescador será a disputa da Série D do brasileiro, que tem estreia marcada para 28 de abril. Ex-zagueiro, Lacerda pendurou as chuteiras em 2018 e iniciou a carreira como um treinador. A primeira equipe foi o Caxias, depois passou por Aymoré, Amazonas e ABC. Trabalho mais longevo aconteceu no time do Norte, onde permaneceu por um ano e meio, com 55 jogos disputados, o acesso da Série D para a Série C, 2022, e o título estadual de 2023 do currículo. O Barra está no grupo A8 da Série D, junto com a Avenida, Brasil de Pelotas, Cianorte, Concórdia, Cascavel, Ercílio Luz e Novo Hamburgo. Na primeira rodada, vai buscar os três pontos diante do Noia, o Novo Hamburgo, lá aqui em Santa Catarina, na verdade. Eu não sei. O Rafael Lacerda, ele foi contratado para su substituir o Souza, que fez um grande trabalho, né? Colocou, eu não entendo essa. colocou o Barra na semifinal do Campeonato Catarinense. Então, não sei o que que a diretoria do Barra está esperando mais, não né? é? Porque não tem esse time todo que eles estão achando que tem para ser campeão do estado. Já acho que futuramente o Barra vai ser muito mais. Agora eu acho que uma semifinal para ele está bom demais, mas mesmo assim o técnico acabou demitido e o Rafael Lacerta chega agora com esse desafio, né? De substituir um grande treinador, que foi o Souza. É, eu penso, Paulo, que para um time pequeno, é, tipo o tipo Barra, que é considerado, considerado pequeno, se não caísse, já estava ótimo. Agora chegou a semifinais do Campeonato Catarinense, tá de bom tamanho. Aí, como não, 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 não foi campeão, né? É, é, não chegou às finais, demitir de o Eduardo Souza, que foi uma pena, fez um belíssimo trabalho diante do, do, do pescador. Agora, não sei se podemos dizer que foi trocado seis por meia dúzia. Chegou o Lacerda, ex-zagueiro aí, tem experiência, Caxias, Aimoré, Amazonas, ABC, mas acredito que, se existia um projeto no time do, do Barra, esse projeto era para ser mantido, né? Com o Eduardo Souza no comando. Não sei o que, é que houve, também realmente acho. é um time de empresários, né? Está é. mudando sempre de jogadores, mudando de treinadores, não sei. Também acho, também acho que foi, foi precipitada a demissão do técnico, não sei o que houve lá dentro também, né? Não se sabe, né? A, a parte interna, o, né? O bastidores. Que, o, o que foi a conversa lá, mas ele foi dispensado. Está no mercado aí, está livre. Olha, uma das surpresas entre as chegadas ao Havaí para a temporada de 2024 foi Pedrinho, que se destacou no ataque da equipe e chamou a atenção de outras equipes. O atacante de 22 anos veio emprestado pelo Ceará até o final do ano e despertou interesse de outras equipes. Pelo contrato, o Havaí tem a opção de compra, no valor próximo a 2 milhões de reais. Por suas atuações e como um atleta jovem com potencial, alguns times, incluindo o Criciúma, estariam dispostos a comprar o atacante. Entre as cláusulas, Pedrinho só sai antes da janela do meio de ano se o Havaí liberar. Com as seguranças do contrato, o Havaí não tem pressa pela aquisição do jogador. O clube não pensa na liberação e também aguarda alguns valores entrarem em caixa, como os 4 milhões aproximados, caso o Rafinha, que fez na, a base no clube, seja vendido ao futebol da Arábia pelo Barcelona. O atacante tem quatro gols e duas assistências na temporada em 14 partidas, sendo 10 como titular, e é o segundo jogador com mais participações diretas em gols no Havaí. Atrás apenas de Poveda, que tem oito gols e um passe. O Pedro, eu acho o Pedrinho um, um, um jogador muito bom. Jovem ainda, 22 anos apenas. Ele chegou e tomou conta ali no Havaí. Ele é o queridinho da torcida hoje. Pois é, Porque o xodó é ele, da torcida azul, hein? Ele acabou se machucando aí, ficou fora ao, algumas partidas, e o Havaí sentiu muito a falta dele. Então é um jogador que tem futuro, tem potencial, e o Havaí tem tudo para comprar: 2 milhões de reais. É, para um jogador de futebol que tem um, um futuro aí é, quase que certo, né? Eu acho que é pouco dinheiro o Havaí, com certeza, vai investir nesse jogador. É, jogador que tem futuro e realmente interessa, até o Criciúma. E outros times também que vão disputar a Série A do Campeonato Brasileiro. Foram 14 partidas, sendo 10 como titular. E é o queridinho da torcida azul. Agora, 2 milhões já era para ter comprado logo, né? Né, vai Acorda, Havaí. É, é compra Avaí, logo o jogador. O Havaí está sem dinheiro, né? Para comprar tem que ter dinheiro. Agora está esperando que o Rafinha seja vendido para entrar essa grana aí e ele poder utilizar da tá compra vendido de novo? do Pedrinho. O Rafinha? Rafinha? O Rafinha não está no Barcelona? Está no Barcelona, mas está indo para Arábia. O titular né? da seleção brasileira. Está indo para Arábia. É, mas já igual... entrou um bom dinheiro do Rafinha nos cofres do Havaí. Acredito que sim, né? Não, Será mas... que não tem dinheiro guardado mais da venda do Rafinha, da negociação que foi feita com não, o Barcelona? O Rafinha já foi vendido há muito tempo. Agora vai, vai ser vendido pelo Barcelona como clube formador. vai ter tem direito aí a mais de 4 milhões de reais. Aí pega dois desses quatro e investe no Pedrinho, que daqui um pouco vira outro Rafinha. Outro né? Rafinha. Mas se dormir de toca, como se diz, vai acabar perdendo o jogador para Grandes times, né? Os tá. outros times têm tem dinheiro, vai comprar do Ceará e fica com o jogador. É, mas o Havaí tem, o, tem a prioridade, né? A tem a prioridade de compra, até o meio do ano ele fica sossegado que o jogador não sai. Tá meio só, do... só se ele quiser. Meio do ano? Tá chegando. Tá chegando. Estamos em abril. Pois é, mas em um mês, dois meses, três meses, muita coisa acontece. É, Inclusive, em outro time levar o Pedrinho do Havaí. É, mas só sai se o Havaí quiser até Sim. junho. Antes disso, no, e o Havaí vai lá e deposita os dois milhões de reais em junho pronto, o jogador é dele. Juan Carneiro é o novo goleiro do Figueirense. Na tarde de hoje, o clube alvinegro anunciou a contratação do jogador de 34 anos, que chega ao estádio Orlando Scarpelli indicado por Wilson, atual coordenador técnico para a disputa da Série C do Campeonato Brasileiro. O arqueiro realizou os exames médicos, assinou contrato até o fim da próxima temporada e está à disposição de João Bursi nos treinamentos preparatórios visando a estreia na competição nacional. Luan fez história no Brusque, onde ficou por quatro temporadas, de 2020 a 2023, e conquistou dois acessos, duas vezes a Recopa e um estadual. Além do quadricolor, também defendeu Vila Nova, Moto Clube, Interporto, Sampaio Correia, Atlético do Acre, Portuguesa do Rio de Janeiro e Avenida do Rio Grande do Sul. O Carneiro, eu lembro quando ele jogou no Brusque, bom goleiro agora, Bom goleiro. Se o Wilson, né, que foi aquele goleiraço. Hoje é o diretor lá do Figueirense, indicou com certeza o Juan Cardeiro é realmente um profissional é, que vai se destacar aí no Figueirense. Chega para talvez finalizar a carreira no Figueirense, né? Com 34 anos, Nossa, joga mais dois campeonatos aí. O goleiro joga até 42 anos brincando. É, o goleiro joga até 42 realmente anos. Realmente é, é o cara que chega no Figueirense aí para suprir a ausência no gol depois da, da, da lesão do Wilson, que acabou se fazendo a cirurgia, depois do retorno da cirurgia se aposentou. E indicação do Wilson? Então pode acreditar que o Figueirense está bem servido de goleiro com a chegada do Juan Carneiro, que marcou a história, deixou seu nome cravado no, na equipe do Brusque. Bom goleiro, chega para ser titular absoluto. Inclusive foi campeão catarinense pelo Brusque, né? Então não é para qualquer um. É. Agora ah. pode dizer que o Figueirense tem, tem goleiro. Tem goleiro. Agora Já tem. tinha, né? Na verdade, aquele que jogou eu. Me fugiu o nome dele agora aqui, mas foi, foi formado aqui. O tubarão, fiz, né? Fez uma, um, uma parte da base no Tubarão, depois foi para o Fluminense. É, e veio aí para o Figueirense, é o titular hoje do Figueirense. Como é que é o nome dele? Eu já, eu já vou buscar. É, tá certo. Já já, então, é porque me, me, me falhou a memória aqui sobre o nome desse goleiro que foi formado uma parte no Tubarão e uma parte no Fluminense. Inclusive, jogou contra o próprio Tubarão no gol do Fluminense naquela, naquela Copa São Paulo de Futebol Júnior, lá em Marília. Jogo que a gente transmitiu lá entre o, o Tubarão e o Fluminense e o Tubarão. São 18 horas e 43 minutos, meus amigos, 18 e 43. O Criciúma chegou à sua segunda final seguida de Campeonato Catarinense. Agora, para o jogo de volta diante do Brusque, tem a vantagem do empate dentro de casa. Mas a caminhada até a final nesta temporada contou com o reforço da base carvoeira no Campeonato Catarinense, segundo o regulamento da Federação. Catarinense de Futebol, cada clube pode registrar até 50 nomes. O Cris trinta e 34 atletas para a disputa. Desses, 17 são revelados pelas categorias de base, contando com o atacante Éder, o lateral direito Claudinho e o volante Barreto, que já são aí jogadores hoje experientes. né? Atletas que neste ano tiveram a primeira chance no futebol profissional e que foram relacionados para pelo menos um jogo do estadual, como o zagueiro Eric que foi titular em cinco jogos no Campeonato Catarinense e o atacante Adriano, que fez a sua estreia na partida diante do nação e teve o contrato estendido até o fim de 2027. Jogadores da base que foram aproveitados aí no Criciúma, ou no banco ou jogando. O o Cauã, goleiro, Thiago Jesus, zagueiro, Jackson, zagueiro, Eric, zagueiro, Caíque, lateral direito, Claudinho, lateral direito, Guilherme Silva, lateral esquerdo, Léo Gonçalves. E é Gonçalves o nome do cara lá em. Léo Gonçalves, meio-campo. Eliel, volante, Eli Edson, volante, Barreto, volante, Fabrício, meio-campo, Adriano, atacante, João Carlos, atacante, Pet, atacante, Eduardo Melo, atacante e Éder atacante. O saldo de utilizar crias da base carvoeira, segundo o técnico Claudio Tencati, é positivo. Criciúma e Brusque decidem neste sábado o campeão de Santa Catarina. O jogo de volta acontece. A partir das 16h30 no estádio Liberto Iosi, em Criciúma, com transmissão aqui da Rádio Tubar. 18 horas e 45 minutos. O Giovanni Martins está na área, está no pedaço. Vai falar aí sobre o futebol de Tubarão. Está aí na ponta da linha, o Giovanni? Tá sim. Então vamos lá. Alô, Giovanni, boa noite. Boa noite, estou chegando com informações do Clube Atlético Tubarão. Temos novidades do Peixe, que está se movimentando de olho na Série B do Campeonato Catarinense e estou recebendo informações. Tá mais fácil conseguir informações do peixe que, repito, está trabalhando nos bastidores de olho no Campeonato Estadual. Eu conversei com o um novo executivo de futebol, o Cadu Pereira, 41 anos, ex-jogador, mas já é executivo. E também conversei com o presidente da equipe, o Zé Martins. Eles estão aqui no show de bola. Primeiramente, o Cadu falando sobre essa sua negociação e essa sua trajetória como executivo de futebol. Vira muito então, o primeiro trabalho foi no, no, no Barra? como é isso aí. No, no Barra. executivo inici... já era? Iniciei no Barra gerente. O gerente. É, em 2019, nós fizemos uma competição muito boa. Em 2020, a pandemia... É uma competição muito rápida, né? de, de nove jogos, subia três e, e no ano seguinte nós subimos invicto, victo. Né? 2021. É, na sequência eu tive a oportunidade de ir para a Chapecoense e também participar de uma reconstrução, onde que reformulamos toda a base da Chapecoense, chegamos em quatro finais, conquistamos é, um título. Né? É, inclusive o Marquinhos, que fez parte do elenco do Bar no passado, foi para Portugal, é, foi vendido pela Chapecoense. É, o Bruno Vinícius e mais três atletas estão no profissional. É um processo de reconstrução também que a base faz, então foi muito importante para minha carreira e, e um clube que me abraçou no passado. Ô Zé, primeira pergunta, pergunta básica: por que o Tubarão contratou o Cadu? Por que escolheu esse nome para ser o executivo de futebol do Peixe? Eu acho que o Cadu explicou tudo aqui para nós, né? O currículo dele. Nos fez entrar em contato e contratar aqui para ser o executivo do Tubarão. Ah, você estava conversando com ele, como surgiu o nome do Cadu? Indicações, né? São os membros do futebol. Ah, o Cadu como a gente viu é o interessante que ele conhece que é o futebol de Santa Catarina né interessante, é, como jogador isso. e agora como dirigente vem à Série B ele teve a experiência da Série B positiva né agora é do, do, isso, com o Barra então teve. eu acho que é um fator positivo né sabe como é. funcionam as coisas aqui isso pesou bastante né uma conquista pelo Barra toda a estrutura que o Barra deu e ele conseguiu fazer uma subir invicto né isso é importante para nós importante para o currículo dele né e para nossa tentativa de acesso e uh, primeiro vocês contrataram o, o Cadu. Depois Isso. o técnico, já tavam, os dois estavam certos. O, é, a gente o tinha... O Fabiano Soares, no caso, é, o técnico. O Fabiano Soares, né? Foi uma, uma indicação, como todos sabem. A gente, com a bagagem, a né? Com o nome, com a bagagem, claro, né? Foi fácil? Olha, assim, é, como eu falei para o Cadu eu e o Juliano, né? Conversando, ó, o nome nos assusta. Aí ele nos acabou, né? Vamos lá, é boa gente, vamos... Então, foi... Foi assim, foi tranquilo. Eu, eu sei que muitas, no futebol, são muitas especulações, outros nomes foram especulados. Ah, o Pingo sim. conversou, também estava no radar, era um nome que sim, sim. foi cogitado. Sim, o Pingo teve. Vague aqui. Vaguinho Dias, se eu não estou errado. Em então dias conversamos, conversamos, sim, mas o escolhido foi o Fabiano Soares. Se eu não me engano também, não sei se só foi a conversa informal com o Felipe Gil. Sim, Felipe Gil... Estava no de Porto Alegre e agora foi para o Atlético Paranaense, inclusive, Sim, né? teve uma tá conversa com... Está com... com moral, Felipe tá, Gil. Felipe tá Fazendo com... a base. Bom Exato. profissional. Bom profissional. É. Mas, Zé Martins, presidente do Clube Atlético Tubarão, Cadu Pereira, executivo de futebol, falando sobre o acerto com o Peixe, o Tubarão, é, oficialmente, já acertou com quatro jogadores. O zagueiro Marcondes, que tem 31 anos e estava no Bahia... De feira, já jogou no Inter de Lages. O atacante João Paulo, que também estava no Bahia de feira, ele tem 23 anos, passou pelo Inter de Lages em 2022. Lateral esquerdo, Peu. 32 anos estava no Caxias do Rio Grande do Sul. No ano passado já esteve no Caxias e agora, no início do ano, passou pelo Caxias, onde disputou o Campeonato Gaúcho. E o Pedro Nese, goleiro de 22 anos, que esteve no Tubarão na Série C do Catarinense do ano passado. Agora à tarde, outras negociações aconteceram e nos próximos dias, deveremos ter mais novidades sobre reforços para a disputa do Campeonato Catarinense. Da série B. Daqui a pouco eu volto com mais informações do Tubarão aqui no show de bola. Tá certo, Giovanni. Tá vendo, senhor do Pereira? Como não tem pacotão aí, o Tubarão tem, vai contratando aos poucos? Tem. Por quê? Eu acompanhei atentamente a entrevista do, do Zé Martins é. e do Cadu hoje no Bola em Jogo, ao vivo aqui nos estúdios da rádio. É. E tem jogadores já praticamente acertados, principalmente do nordeste do país. Que estão esperando terminar os campeonatos é, regionais. Mas não é pacotão. pacotão é quando vem tudo de um lugar só. É. E assim, ó, uma coisa que eu não entendo: é claro que o Tubarão está no caminho certo, contratando jogadores até experientes. Agora, assim, ó, o Nazareno Silva não veio para o Tubarão porque viria jogadores do Nordeste, né? A base seria do Nordeste. E aí, com esse novo diretor, novo gerente de futebol, está vindo jogadores de lá também. Ué, eu, eu não entendo. Eu não, quem que falou que o Nazareno saiu por isso? O Giovane falou em uma das Giovani, participações aqui no né? show de bola. Eu não lembro. 18 e 51. Mas o Tubarão está contratando e, e é isso aí, os jogadores de 30 anos. 30, 31. 32. E aí depois vai fazer aí também certamente colocar alguns jovens e fazer aquele aquele balance, que é importante, né? Aquela mescla entre jogadores jovens e experientes. Antes de ir para o intervalo, quero falar do campeonato municipal de 13 de maio. É o 18 campeonato municipal de 13 de maio, que acontece a partir deste próximo sábado, dia 6, às 14h45. Teremos aí às 14h30 a solenidade de abertura e às 14h45 o primeiro jogo, entre 13 de maio e Vilanande, com transmissão aqui pela Rádio Tubá. Depois, ainda no sábado, tem o segundo jogo entre Aspirantes e União é, Vargedo. O, os jogos e também a solenidade de abertura do campeonato será serão realizados no Complexo Esportivo Irineu Bornhausen, no centro da cidade de 13 de maio. Quantas equipes vão participar desse campeonato? Oito. Oito equipes? Uhum. Já tem o regulamento? Acho que isso, para começar o campeonato sábado tem que ter, né? Qual é o regulamento? Pode passar? Estou ah, ah, ah. te pedindo muito? Ah, tá bom. <laughs> então, oh. final de semana... Dezoito, Vamos ter bola rolando. 18 tem bo bola rolando e todo o povo aí de 13 de maio e arredores, eh, esse povo todo está convidado para ir ao complexo esportivo e participar daquela festa de abertura que é sempre muito bonita, né? com a presença de atletas, autoridades, enfim. Ah, nós também, o microfone da Rádio Tubá lá estará. E depois, né, meus amigos, o primeiro jogo aí, com transmissão aqui pela Rádio Tubá e depois do primeiro jogo tem o segundo. Aí depois do primeiro jogo. Aqui na Tubá tem Criciúma aí, e é, Brusque na decisão do Campeonato Estadual de Santa Catarina. Portanto, um sábado esportivo recheado aqui na Super Tubar. 18h53, intervalo, a gente já vem aí com o segundo bloco do programa. Acompanhe todos os sábados a partir das 10 horas o programa Entrevista Tubá com Haroldo Silva Dura oferecimento JB materiais elétricos hackley limpeza urbana complexo médico Provida vida subbet jogos eletrônicos O Sestão, a qualidade das frutas e verduras não tem igual o melhor preço da cidade o Sestão na margem esquerda em oficinas Contribuições surpreendentes da Igreja para a Ciência As universidades Na Idade Média, os cursos superiores eram promovidos por iniciativa da Igreja Católica Que reunia mestres e formava instituições na Europa Essas instituições se tornavam grandes centros de pesquisa e ensino em várias áreas Diferentemente do que ocorria no período Greco-Romano onde os mestres e filósofos possuíam cada um as suas escolas. Rádio e TV Tubai e Mosque na campanha pela vida. Participe, doar sangue, um ato de amor. Apoio e Fundo Municipal de Saúde de Tubarão. Comece hoje mesmo a estudar na selve e escolha entre as mais de 190 opções de cursos com tutor exclusivo por turma. Matricule-se já e garanta sua primeira mensalidade gratuita e 60% de desconto até o final da sua graduação. Nos chame no WhatsApp 991-39-6569. selve Futebol Show Super Tubar, a maior e melhor cobertura esportiva do rádio catarinense. 2024, mais um ano de ouro na Super Tubar, Campeonato Catarinense Séries A e B, Séries A e D do Campeonato Brasileiro, Copa Santa Catarina, tudo com a qualidade que só a Super Tubar pode oferecer. Tubar 104.9 FM, mais forte também no esporte. Rádio Tubar, show de bola. 18 horas e 55 minutos, o Brusque anunciou a contratação de Maurício da Silva Dias Ribeiro, zagueiro de 32 anos até o fim da Série B de 2024. O zagueiro estava no Inter de Limeira, de São Paulo, onde atuou em 11 jogos do Campeonato Paulista sem marcar nenhum gol. O atleta tem rodagem em Santa Catarina. Vestiu a camisa do Figueirense durante duas temporadas, 2022 e 2023, onde acumulou 87 partidas com dois gols anotados. Também já passou por clubes como Marcílio Dias, Barra e o próprio Brusque em 2016. Na época, entrou em campo 16 vezes e fez dois gols no Campeonato Catarinense. O Brusque também anunciou recentemente o empréstimo de Anderson Rosa, meio-campista da Portuguesa do Rio de Janeiro, e a contratação de Osman atacante ex-chapecoense ambos para integrar o elenco durante as disputas da série B do Campeonato Brasileiro. Se Maurício aqui é de triste recordação para o Ercílio Luz, é mesmo. Foi nele que o nosso brilhante atacante centroavante Tito, Tito, Tito deu uma cabeçada e foi expulso de campo naquele jogo lá em Florianópolis. É a lembrança que nós temos. É a lembrança que nós temos do Maurício. É. E aí o Figueirense acabou eliminando o Ercílio no jogo aqui. É? Ele estava na Inter de Limeira agora, né? É. São Paulo, 11 é bom, jogos. É bom zagueiro, bom zagueiro. Bom zagueiro. Agora o Osman <laughs> que o Brusque contratou o atacante, tava lá na reserva do Cuiabá, veio para Chapecoense, retornou para Cha para Chapecó, não deu nada lá, mal entrou em campo e foi contratado pelo Brusque. Quem sabe tem a sorte no Brusque. É, é bom jogador, dessa vez Osman. não teve. Já pelo menos já jogou bem. Não sei como, não sei se a idade pesou, se ele andou machucando, alguma coisa, porque ele foi na primeira passagem dele pela Chapecoense, foi muito bem. Por falar em Chapecoense, ela oficializou a contratação do meia Giovanni Augusto, um experiente jogador de 34 anos, assinou contrato com o Verdão até 30 de abril de 2025. Giovanni Augusto é natural de Belém do Pará. O atleta iniciou a formação nas categorias de base do Sandu, Posteriormente, seguiu para o Atlético Mineiro, onde se profissionalizou após empréstimos a outros clubes, atuando inclusive no futebol catarinense, defendendo o Criciúma e o Figueirense, retornou ao Galo em 2015. Ao se destacar pelo Atlético Mineiro, Giovanni Augusto passou por Corinthians, onde foi campeão brasileiro em 2017, Vasco da Gama, Goiás, Coritiba, eh, Mazatlán do México e Guarani, na temporada passada, defendeu o Vitória, conquistando o título da Série B e o acesso à Série A do Brasileirão recentemente. Foi o capitão da portuguesa na disputa do Campeonato Paulista, antes de ser contratado pela Chapecoense. Currículo tem. Espero é. que venha com bola também o, o Giovanni Augusto. Agora, não penso o torcedor do Verdão, do Oeste, hum. que vai ser aquele mesmo Giovanni Augusto do, de, do Criciúma, do Atlético Mineiro, do Criciúma, ah, aliás, do Corinthians. Porque não é mais aquele garoto, não. Tem 34 anos. Era atacante. Uh, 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 pelo, pelos lados do campo, né? Ah, Velocista. Sei. Agora já não tem mais. É aquele meia que procura botar o atacante na cara do gol. Mas tipo do te... nenê do Vasco que agora tá na juventude. Eu vou te falar um negócio. Eu com 34 jogava melhor que com 22. É? é. Mas não tinha a mesma mobilidade. Hã? Não tinha a mesma velocidade. Não, eu, eu jogava melhor com 34. Mas você nunca jogou nada. Você do não. Que, do que quando eu tinha 22. É, eu hoje, por exemplo, jogo melhor do que quando eu tinha 18. Né, porque antes eu não sabia jogar jogo de botão hoje eu sei então olha só o, a fase de grupos da Copa Sul-Americana começa hoje mas sobre isso a gente fala depois daqui, a daqui a um pouco. pouco porque agora quem está chegando novamente aqui no programa com mais do tubarão hein com mais do tubarão lá marquês, funciona é é. Alô, Giovanni Martins, diga lá. Ok, vamos com mais informações do Tubarão. Se nada mudar, a estreia do Tubarão na Série B do Campeonato Catarinense será no dia 26 de maio, um domingo à tarde, no estádio Alfredo João Krieger, na cidade de Rio do Sul, contra o Santa uh, Catarina. A gente, como já informou no bloco anterior, a gente sabe que o Tubarão está no mercado. Hoje à tarde, algumas reuniões aconteceram no Estádio Domingos Gonzales. O executivo de futebol, o Cadu Pereira, fazendo muitos contatos, negociando com jogadores, e um desses, será que, por exemplo, o Vitor Guilherme, lateral direito do Marcelo Dias, ou mais algum jogador do Marinheiro poderia vir para o Clube Atlético Tubarão? Cadu fala sobre isso. Campanha do Marcílio é, foi excelente, né? Dentro da, do planejamento deles ali, foi um, uma equipe montada no ano passado na, na Copa Santa Catarina e desperta de interesse de, de grandes é, instituições e de competições diferentes, né? Série D, C. E, é, e aí entra nós ali no meio para poder criar uma, uma uma dúvida na cabeça dos atletas, é, apresentar um projeto para eles muito próximo da região que eles estavam e com atletas de qualidade que nós teremos, né? Então nós temos que convencê-los através do trabalho e queira tudo dar certo ali nós queremos contar com o máximo possível, né? Deixa Até pelo adorozão. fato de, do entrosamento, já vem uma vivência aí de sete, oito meses né? São esses contatos, é eu brinquei ali no início, você eu vi ali a ligação do presidente do Cristilma. bom relacionamento, sempre em contato é com o Guedes? Quando a gente estreita o relacionamento e, e... E as coisas acontecem, né? Então, conversei há pouco, o presidente me ligou. né? E... Podem vir jogadores do Pristilma ou não é nesse... Podem. Não, daqui a pouco podem. Podem, sim, podem. Pode vir do Havaí, podem vir do Marcílio, pode vir de todas as equipes. Sendo interessante para o projeto. Sendo interessante para o projeto, dentro da, adequando a nossa condição financeira, pode vir de qualquer equipe do Brasil. Do né? Brasil. Do Brasil. É, quando que começa a pré-temporada? Dia 15. Dia 15. Dia 15. Já a, a, até lá, a tendência já com boa parte do elenco, qual é o planejamento em relação à chegada dos jogadores? É, hoje nós conversamos pela manhã, é, a ideia nossa seria apresentar no mínimo 12 a 15 atletas. Porque existem algumas competições em paralelo a isso. Alguns atletas ainda acreditam em uma possibilidade de competições maiores. Pois é, a gente sabe que também vai começar agora em abril, por exemplo, a Série D. Há uma ocorrência, muitos jogadores ficam ali esperando, Exato. não certo Dependendo, aí, aceitam a proposta dos times da Série B. É Ex por aí? Tem muita gente ainda esperando as propostas, Ex analisando? Ex existem algumas ideias é, no, no futebol que fica muito claro, né? Atletas que jogaram pouco. E que precisa é, ter minutagem, né? que precisa empregar logo, mas ao mesmo tempo existem os agentes que criam a possibilidade de equipes em, em condições melhores. Mas é preciso estar linkada a performance dele com o, o departamento de inteligência do outro clube, né? uhum. o departamento de, de futebol. Então é normal que eles esperem, mas nesse, nesse momento nós iniciamos entre 12 e 15 atletas e eu creio que nas próximas duas semanas eles começam a entender não eu tenho mercado nesse lado então eu começo a dar um passo atrás mas está tudo no, plane, é, no planejado sabe? Cadu Pereira também tivemos o Zé Martins presidente do Tubarão ah, o Tubarão investindo no mercado contratando para formar um elenco competitivo para buscar o acesso o foco é subir é estar na primeira divisão do Campeonato Catarinense em 2025. As informações aqui no show de bola com o repórter Giovanni Martins. Beleza. E olha só, se o Tubarão subir desse ano, agora, 2024, ele pode já disputar a Copa Santa Catarina, né? Para tentar a vaga na Copa do Brasil do ano que vem. Se ele subir. Se ele subir nesse ano 2024. Aí, ano que vem, ele disputa a Série A do Catarinense, mas nesse ano ainda ele pode disputar a Copa Santa Catarina, né? Pra tá, tentar... termina quando o campeonato? O campeonato ah, catarinense da Série B? Da Série, da série B, termina Não antes... Não vai ser come... mais ou menos junto, uh, junto com a Copa Santa Catarina? Termina antes da Copa Santa Catarina. A Federação, ela faz competições, terminando a Série A, começa a Série B, terminando a Série B, começa a Copa Santa Catarina. Para ter calendário o ano todo a Federação Catarinense de Futebol. Mas olha só, o senhor Evelino Pereira, eu esperei até agora que trouxesse o nome do goleiro do Figueirense e tal. Tiago Gonçalves. Ah, tá. Eu... É, eu tinha esquecido o Tiago Gonçalves. Não, mas eu, eu lembrei, eu ia falar agora, Tiago É, mas Gonçalves. ele já havia perdido a titularidade pro Barreta, né? Barreta? É, que ele machucou, né? É, ele se é, machucou, mas... perdeu a titularidade, na reta final do Catarinense foi esse Barreta, ah. e agora chegou o, o, o Carneiro. O Juan aí. Carneiro. O Juan Carneiro, que era do Brusque. Vai ser o titular. Vai ser o titular, é é? O Juan Carneiro? Juan Carneiro. Eu acho que o, vai disputar posição aí com esse Tiago Gonçalves ainda. É? O terceiro goleiro do Figueirense? Terceiro? Hoje é o terceiro, né? Não, ele estava machucado, machucado, mas já está já tá bem. Tá aí sobre o Tubarão. Vamos lá. Quem tem o Tubarão? O Tubarão está esperando terminar as competições paralelas para poder trazer mais reforços. É, porque é, mas o dirigente que... falou que. Com certeza. Tem ele... Jogadores esperando, né? Com certeza o Tubarão está fazendo contato com alguns jogadores, que daqui a um pouco dá uma esperadinha para ver, olha, se surgir uma, uma oportunidade de jogar uma Série D do brasileiro, eu vou. Se não, eu vou no Tubarão e vou buscar o meu espaço depois aí no... É, agora no... o giovanni falou que há possibilidade de, de repente, surgir jogador do Criciúma vir para o Tubarão? Pode ser, ué. É? Criciúma não, não, não forma um monte de jogadores? O Criciúma tá contratando, não vai se desfazer de jogadores? Não, o Criciúma tá, logicamente o Criciúma não vai colocar no Tubarão jogadores que ele vai aproveitar na série A, mas tem jogadores do Criciúma hoje, garotos ainda, eh, já com potencial de jogar a uma série D, eh, aliás, uma série B do Campeonato Catarinense com sobra, como tem aí muitos garotos não só no Criciúma, em vários outros clubes, inclusive no próprio Tubarão, eh, ano passado o Tubarão utilizou vários jogadores aí da base e foram bem na série C, e eles podem ir bem também agora na Série B do Campeonato Catarinense. Inclusive, eh, se o Guedes, lá no Criciúma colocar alguns jogadores à disposição, logicamente o Tubarão vai avaliar e, na medida do possível, vai trazer. Pois é, e sobre o Clube Atlético Tubarão ainda, foi falado sobre o Cleiton, você lembra? O Cleiton, camisa 10 do Porto de União da Vitória? O Cleiton. Ele é, poderia vir, tá? Bom, mas jogou uma partida bem. A, a partida lá, jogou bem, aqui já não, não se destacou tanto. E se descarta, tá? A vinda desse jogador foi falado hoje no Bola em Jogo, na entrevista com o Zé Martins e também com o Cadu Pereira, porque ele aceitou um convite é, de disputar a série B, me parece, do, do futebol paranaense. Então não vem mais para o Atlético Tubarão. É uma pena, porque é um bom É pequenininho ele, mas é um bom jogador, muito bom jogador, o Cleito. Jogadores que poderiam ser reaproveitados também aqui no, no Clube Atlético Tubarão, talvez do Nação, né, Paulo? O Nação foi rebaixado, o Inter de Lages. É, mas certeza, tem, tem dois, certeza, três jogadores Tubarão, lá que se destacaram, com né? Com certeza o Tubarão está monitorando tudo isso aí. Não, não é a gente que vai dar a sugestão para o Tubarão, é evidente. O Tubarão está com certeza monitorando tudo e, na medida do possível, trazendo. Tem jogadores aí que, de repente, são do no Nação, mas que também interessam a outros clubes aí e, e já estão super valorizados para o projeto do Tubarão. Então, vamos ver como é que fica. O importante é que o Tubarão está contratando. E pelo jeito está fazendo um time aí com uma, uma boa bagagem, jogadores de 30, 31 anos, 32 por enquanto, mas certamente virão também aqueles que vão correr mais, os de 20, 21, 22, e aí faz essa mescla e consegue. Oh, experiência o Cadu tem para trazer. Né? E esse treinador que veio também aí. O Fabiano. O Fabiano também, com certeza, conhece muito o futebol aqui do Sul, que já trabalhou no Sul, no Caxias, lá do Norte, do Nordeste, conhece o futebol do Brasil. Aliás, hoje pessoal monitora jogadores do Brasil inteiro aqui na, na tal da internet, né? Agora, impressionante é, é o Atlético Tubarão. Estava em silêncio, apresentou agora o, o, o gerente de futebol, apresentou o treinador e agora também alguns jogadores. E a equipe já vai começar a pré-temporada, pelo menos com 15 jogadores, agora na próxima semana. Isso. Né? Daqui uns 10 dias. Está no caminho certo. Isso porque a competição vai começar em maio. Uhum. Certo? É, é e o outro, outro aqui. A hora que o Tubarão começar a. O outro tem nome, é o Ercílio Luz, tá? É, sim, eu ia falar. O Ercílio Luz, que vai disputar o campeonato da Série D, a série, o campeonato brasileiro da Série D, agora neste mês, final deste mês, está em silêncio total. Está em silêncio, mas não quer dizer que não esteja trabalhando, né? O, o silêncio não significa que nada esteja acontecendo. Às vezes, é aquilo que eu falei aqui outro dia, a, a divulgação para o torcedor é extremamente importante. Como hoje está muito difícil de um repórter trabalhar é, no clube, antigamente a gente era setorista, a gente ia lá todos os dias. Agora tem uma assessoria de imprensa é, que repassa as informações, porque o repórter não pode é, ver um treino, não pode fazer uma entrevista, tem que ser tudo programado. Então, de repente, estão trabalhando em silêncio, mas estão trabalhando. Vamos ver o resultado depois, né? Se esse silêncio aí resultar em uma boa campanha, vamos aplaudir. Se não, Vamos fazer o quê? Aqui no YouTube da TV Rádio Tubar, ah. o Gilmar Mendes. É por que não contratar jogadores do Nordeste do País? Nós já falamos aqui, né? Inclusive, está vindo jogadores de lá. Ah, ele está perguntando por que não contratar do Nordeste? É, porque o... sobre aquele esquema que eu falei aqui. É, mas eu não. Eu do não, Nazareno não, Silva, eu né, não, que... eu não, não, Eu não estou acreditando ainda porque eu não ouvi essa informação. Tu está falando aí que o Nazareno foi, não, não foi contratado pelo Tubarão porque ele queria, queria trazer jogadores do Nordeste. Então, a base seria o, o de lá. O Tubarão, base. o Tubarão nunca contrataria o Lira, né? Aquele técnico que fez grandes trabalhos aqui em Tubarão, que trazia esses jogadores nordestinos e muito, muito bons, inclusive. É. é o, o Antônio Manuel, que disse que ó, ontem ele participou com a gente aqui do Show de Bola, também pelo YouTube, disse que gosta demais desse programa, ele diz o seguinte, boa noite, acho que vem para o Tubarão pelo menos dois jogadores aqui do Criciúma. É, é pode ser. Se o... Se o o presidente do Criciúma ligou para o presidente do Tubarão. Com certeza não foi para uh, falar sobre outra coisa que não seja jogadores que o Criciúma poderia colocar à disposição do Tubarão. Com certeza. Né? É isso aí. Uh, 19 nove dez. Vamos ao intervalo e depois lá, a vamos gente Vamos faturar. Vem... Hã? Vamos faturar. Faturar? Vamos faturar. Senão a chaleira não ferve. Faturar é bom. Vamos lá. É bom demais. A gente já volta. Sua hora de fazer o óculos é agora. Na Vita Óptica, as lentes de visão simples com antirreflexo são R$ 79,90 e ficam prontas em até uma hora. Vita Óptica, Minas Center. Tubarão. A MVS Corretora de Seguros está no mercado há mais de 20 anos e possui os mais variados produtos e serviços para atender você, sua família e sua empresa. Trazendo sempre mais segurança e tranquilidade para o seu dia a dia. Entre em contato conosco e solicite o seu orçamento pelo telefone. Zero Operadora 48 3248 1222 ou acesse nosso site mvsseguros.com.br. MVS Seguros, porque sua segurança começa aqui. A Atec Internet proporciona experiências incríveis com o Deezer, de rock até sertanejo. Estamos com você a todo tempo. Os melhores filmes e séries, como Game of Thrones e Harry Potter. Só a ATEC tem a internet mais rápida e estável sempre ao seu lado. Contrate a ATEC Internet já 0800 304 0101 Comece hoje mesmo a estudar na Exucre Unia Selvi e escolha entre as mais de 190 opções de cursos com tutor exclusivo por turma. Matricule-se já e garanta sua primeira mensalidade gratuita e sessenta por cento de desconto até o final da sua graduação. Nos chame no WhatsApp nove nove trinta e nove Momento Justiça sabia que pessoas físicas e jurídicas podem destinar parte do imposto de renda devido em prol de programas de proteção a crianças e adolescentes? Basta fazer a opção na hora de declarar o tributo. É você mesmo quem decide o destino do recurso, que pode beneficiar projetos aí da sua cidade. Saiba mais sobre a campanha Se Renda à Infância e como participar no site do Tribunal de Justiça, acesse tjcsc.jus.br. Show de bola. 19 e 12. A fase de grupos da Copa Sul-Americana 2024 começa hoje com cinco jogos. A primeira rodada será completada na quarta e na quinta-feira com outras 11 partidas. O internacional será o primeiro brasileiro a entrar em campo e encara o Belgrano. Já começou esse tá jogo? Está jogando 10 19 minutos, horas? Está Na Argentina. Mais tarde, às 21h30, Corinthians pega o Racing do Uruguai, lá no Uruguai, enquanto o Atlético Paranaense visita o Esportivo Ameliano no Paraguai. A quarta-feira terá as estreias de mais três times brasileiros. O Cuiabá pega o Lanús da Argentina às 19 horas uh, na Arena Pantanal. Às 21 horas, o Margantino recebe o Coquimbo Unido do, do Chile. Quando eu, li, quando eu passei a vista aqui, achei que era Coquinho, mas é Coquimbo. <laughs> Unido do Chile. Repita, como é que é o nome? Pensei que era Coquinho, mas é Coquimbo. Unido do Chile, no Nabia Bichedi. O, o Miguel Livramento que dizia, né? Ah, vai jogar com o Zé Coquinho lá. No... É. é. Saudoso. Ó, oh, no mesmo horário, o Fortaleza visita o Esportivo Trindense, no Paraguai. A quinta-feira será marcada pelo jogo do Cruzeiro, às 21 horas contra a Universidade Católica do Equador, no Estádio Olímpico de Ataofa. Atau... Atual Pá no Equador. Alariu Lari, a e Valência centralizam a atenção do Inter e são dúvidas para as estreias da Sul-Americana. Os, os dois melhores de cada grupo avançam. Sorteio da fase de mata-mata. É cada cidade. Parece aquela, aquela comunidade chamada Parro B, em Laguna. Aqui, o regulamento diz que os dois melhores de cada grupo avançam. O sorteio da fase de mata-mata está marcado para o início de junho. A competição terá pausa em razão da Copa América. Por isso, os play-offs, vice-líderes eh, versus terceiros colocados da Libertadores, serão entre os dias 15 e 25 de julho. É, reconstrução. Esta é a palavra mais adequada para definir aquilo que pode ser o futuro da Portuguesa. Um dos clubes mais tradicionais do futebol brasileiro e atualmente sob os holofotes, com uma campanha que levou o time às quartas de final do Campeonato Paulista, após um hiato de 13 anos e a conquista da vaga na Série D do Campeonato Brasileiro de 2025. É, o presidente Antônio Carlos Castanheira. Detalhou os planos para o futuro do clube, expôs dificuldades para manter as contas e se disse otimista na missão de recolocar a rubro verde no lugar que lhe pertence. Mesmo eliminada nas quartas de final do Palistão, diante do Santos, na Vila Belmiro, a Luz vê motivos para comemorar suas recentes conquistas em campo. Fora das quatro linhas, foca em dois projetos audaciosos para recuperar o prestígio de décadas passadas. Se livrar do Altíssimo endividamento. E, sobretudo, se manter viva a médio e longo prazo. O primeiro é a cessão do terreno de 102 mil metros quadrados no Carindé, ou do Carindé, para a construção de um novo clube social e uma moderna arena multiuso com capacidade para 40 mil pessoas. O segundo é a transformação em SAF, Sociedade Anônima do Futebol, que receberia o nome de Real Sociedade Portuguesa de Desportos. Há 11 anos a portuguesa era uma das 20 equipes da Série A do Campeonato Brasileiro e agora vai disputar a Série D, graças à sua boa participação no Paulista neste ano. Então, uma decadência total aí da portuguesa, que tem hoje 200 sócios e pretende crescer. Agora, 200 sócios? Tem, tem, tem uma dívida enorme, é verdade, mas tem também um patrimônio muito valioso. Então, a portuguesa tem tudo realmente para ressurgir das cinzas. A começar agora pela disputa da Série D do Campeonato Brasileiro, onde está também o Ercílio Luz, aqui que da cidade de Tubarão. Cadência, né? É. Portuguesa de desportos tradicional. Há 11 anos clube estava São na Paulo. Série A, né? É. E agora é, vai buscar essa disputa na Série D para tentar recomeçar, né? Fazer o caminho de volta à Série A do Campeonato Brasileiro, o que não será fácil para a Lusa. Aliás, não será fácil para ninguém. Paulo, você sabia que o Criciúma, dos 34 jogadores inscritos para o catarinense 2024, 17 foram da base? Sabia? Não, eu, eu cheguei quem, nesse detalhe, quem nesse quem ponto, ouviu, Paulo. Quem, quem ouviu o programa até agora sabia que. É, eu dei, eu não, dei eu a quero dizer porque, porque jogadores da base do Criciúma ah. podem vir para Tubarão, sabia? É, logicamente. É da base mesmo. Da base? Né? Então, esses nomes que eu tenho aqui. Ah. Pode pintar aqui no Domingos Gonzalez para disputar a Série B do não, Catarinense. Mas esses nomes aí que disputaram, foram aproveitados pelo Cláudio Tencate, como eu falei ainda há pouco aqui, né, e eu relacionei todos eles, o, são jogadores, alguns já experientes, outros é, com é, se, estão no radar aí do próprio Tencate para aproveitamento na Série A do Campeonato Brasileiro. Acho difícil. Certamente para vir para o Tubarão, são aqueles jogadores que estão agora se destacando na base do Criciúma que não, de repente não tiveram ainda. Grandes oportunidades ou nenhuma oportunidade no time principal do Criciúma. Mas é, pode ser que venha um ou outro desse aí também. Por exemplo, o né? goleiro Cauã. É, é, é o terceiro goleiro do Criciúma. Mas o Criciúma é, não é o vai Gustavo, abrir mão. O Gustavo é o Alisson e é o Cauã. Então, o Criciúma vai abrir mão do terceiro goleiro? Acredito que sim. Ah, deve, para, né? Deve contratar um outro goleiro experiente, ah. principalmente se perder o Gustavo para o internacional. O Gustavo está atrás do, do internacional. É, mas aí vai buscar um pro lugar do Gustavo, né? Do Cauã. É. Tiago Jesus, quem ouviu falar no Tiago Jesus? Só no Jesus, eu ouvi é, falar Zagueiro. No, no Tiago não ouvi. É, pode pintar Jackson, zagueiro. É. Tá, mas tem quantos aí que o Criciúma revelou que não estão nessa lista que já foram aproveitados do banco ou no time do Criciúma? É, então algum desses nomes já citados ainda há pouco devem pintar aqui no Domingos Gonzalez. Porque ah. a, a conversa Eu realmente muito. valeu a pena do Guedes com o presidente Zé Martins. Eu duvido que, do que sejam esses aí. Eu acredito que venham os jogadores do Criciúma, mas duvido muito que sejam desses aqui, Dessa Não? relação aí. Isso aí, esse aí o Criciúma já, já vai querer aproveitar. Você já aproveitou no Catarinense. Por que, que vai Paulo. tirar? No, no catarinense. Mas o, catarinense. O Catarinense é uma coisa, o, Série o, A de Brasileira é outra, Paulo. Oi, ah, vamos assim, aos velho. jogos de hoje pelo Brasil. Então vamos lá, vamos com a Libertadores da América. Bola rolando 16 minutos. Cobre-Sal e Barcelona de Guayaquil vão empatando em 0x0. 0, mesmo placar para Milionários e Flamengo. 9 da noite tem Destronet e Grêmio. Desportivo Táchira e River Plate. 11 da noite, horário de Brasília, Universitário e LDU pela Sul-Americana. 17 minutos, bola rolando para Belgrano e Internacional 0x0, 0, Nacional do Paraguai. E Argentinos Júniors também vão empatando em 0 a 0 Nove e meia tem Esportivo Ameliano e Atlético Paranaense. No mesmo horário, Racing Montevideo e Corinthians. Onze da noite, horário de Brasília, César Valerro e defesa injustiça No Campeonato Maranhense, 15 minutos de bola rolando, Sampaio Correia Imperatriz no 0 a 0 O teu time, Paulo, Altutum, e o Tutum e o Cordino vão empatando em 0 a 0 Maranhão e Moto Clube também no 0 x 0. Encerrado no Paraibano Serra Branca 1, Botafogo da Paraíba 2. No Acreano, 15 minutos do segundo tempo de Andirá 1, Vasco 2. Esse Vasco aqui ganha, ó. Lá no Acreano, 8 da noite tem Galvez e Umaitá. No Campeonato Amazonense, bola rolando para Manaus e Unidos da Alvorada 0 x 0. Também e... E Parintins vão empatando em 0 a 0 são as informações finais oh, aqui do Show de Bola. Você já apanhou de vara de marmelo não? <laughs> não foi preciso. Hã? Vara de então, marmelo não, mas de fio de luz sim. E, então repete aí que esse Vasco ganha. Que eu, eu vou lá no, no carro e pego uma vara de marmelo que eu tenho lá. <laughs> é melhor não repetir. Pô. Mas é no Campeonato Acreano. Pois é. Andirá 1, Vasco do Acre 2. Aqui, eu vou agora pegar o meu fardão da academia. Tubarão de Letras, vou lá para o Centro Municipal de Cultura, Vil Vilizumblique, é. lançamento do livro do nosso amigo, o doutor José Varmuto Teixeira. Que bom. Lançamento de livro agora, às 19h30. Então, eu achei que você ia para lá, hum. para o Bar dos Amigos, assistir o segundo tempo de Andirá 1, Vasco do Acre 2. Eu, não, eu quero ver o Tuntum, Tuntum. É, teu time aqui, o Tuntum. É, mas esse aí não nem passa nada. É, 18 minutos do primeiro tempo, dá para te assistir ainda, pelo Campeonato não, não. Maranhense, Tuntum. E coordino. Vou para uma atividade cultural muito importante, lançamento do livro de José Varmundo Teixeira, lá no Umblique. Quem quiser é, chegar, é, será muito bem recebido, porque é, lançamento de livro é sempre muito importante a gente participar. O Everido Pereira, até amanhã então. Um abraço para o Carlos Alberto Lopes, aqui no Facebook, também é. a Wanda Silva Cardoso. Um abraço, Opa, Paulo, que... Giovanni, um abraço de... aos ouvintes e até Legal. amanhã, se Deus quiser, vem aí a missa. Direto da matriz Nossa Senhora de Fátima de Humaitá. Vamos rezar, então. Gente, até, até amanhã. 18h30. Tchau. Você ouviu o Show de Bola. Continue acompanhando a programação da Rádio Tumar. Sempre junto de você.